Rodinei colocou na frente e ganhou. Boa jogada. Levanta a cabeça. O toque é pro Gabigol. Ajeitou, bateu. Gol! Sobra fica com o Flamengo. Bola tocada para Felipe Luiz. Tribou, Felipe, cara a cara, bateu na trave. Gol! Gol! Ayrton Lucas, gira bem, escapa bem, escapa bonito, que lindo lance! Ayrton avança sozinho! Fora do Nilo, fazendo o toque com o Biel aqui pelo lado direito, mas ela acabou ficando pro domínio do Felipe Luiz, tá aí ele, tenta se desvencilhar na marcação do menino, escapou do primeiro, do segundo, do terceiro, fez o toque. João Gomes tem passando o Isla. Olha só a bola que ele enfiou pro Isla. Vai no fundo o Isla. Costurou. Trouxe pro pé esquerdo. Bateu pro gol.
Matheus, como? Recebe a bola. Diego de novo. Flamengo chegando a bomba. Olha o gol! Olha o gol! Olha o gol! Gol! Do Flamengo! Gustavo Henrique. Personalidade e habilidade, né? Pra sair jogando com o Ayrton Lucas também na habilidade. Ó, não entra lotado, né, galera? Já não entra lotado. Pra fazer a cobrança no capricho, Juan. Partiu pra bater de esquerda. Olha o Juan! Gol! Um pouco, Valdeir, finalmente é convidado a afastar-se, Júnior Dorrel disparou!